Hey, hello to all my friends at IndyCar Brazil. By the way, sorry about the throat. Been a little hoarse. Going to be ready, though, when IndyCar runs next weekend. I'm here to do this one thing specifically. Congratulations on your 100th show. This is absolutely great. You guys are great. I love doing everything I can with you. And I want to be there when you do your 200th, your 300th, and your 400th show. Good luck, guys. Thanks for being a part of racing. É hora de celebrar! Parabéns, IndyCast Brasil! Eu tenho muito orgulho de fazer parte dessa equipe, dessa família. E eu pensei muito nesse número, 100 episódios. Que coisa fantástica! É uma coisa você fazer algo bom e bem feito uma vez. Conseguir manter o padrão, a qualidade do programa, a qualidade dos convidados, 100 vezes, realmente é algo que merece aplausos. Parabéns, IndyCast Brasil, toda a equipe, Fábio pela ideia, todos os outros que contribuem, parabéns. Vamos em frente, vamos aos 200 e depois o que vier. It's time to celebrate, IndyCast Brasil celebrating 100 episodes in our program. It is one thing to do something well done and with high quality one time. It is something completely different. It's quite the feat to be able to reproduce it 100 times. So I am very glad to be a part of this team, of this family. And I am here to congratulate IndyCast Brazil for 100 episodes in our program. May 200 come and many more. Congratulations! Parabéns, IndyCast Brazil, Grace, vindo aqui contribuir de Memphis, Tennessee. Um abraço a todos e um beijo. Fábio, amigos da IndyCast, quero mandar meus parabéns pelo centésimo, pela ocasião da centésima podcast da IndyCast. Que sejam os primeiros 100 de muitos milhares. Eu estou embarcando daqui a pouco
para a Europa e dia 19 de maio eu vou para Indianápolis, onde de lá vamos procurar fazer alguma coisa para vocês também, para as 500 milhas. Eu vou estar junto com o Vili, vamos estar na classificação e na semana durante as 500 milhas, até as 500 milhas. E talvez a gente vai dar um pulo também em Detroit para ver a nova pista de Detroit. O Vili certamente estará lá, eu ainda não sei. Mas queria dar os parabéns a você, Fábio, e parabéns a vocês também, torcedores da Indy, por nos aguentarem por todo esse tempo e esperando melhorar ainda mais e ajudar o Fábio a ter mais matérias, mais material, para a gente sempre melhorando. Olá, amigos da família IndyCast Brasil, passando aqui para parabenizar pelo centésimo programa aí, que ao longo desse tempo aí nos trouxe aí conteúdos exclusivos e com muito bom humor. Eu deixo aí um forte abraço aí ao Fábio, ao Gildo, ao Everton, Douglas e o Matheus, desejando vida ao longo do canal e com muitas informações. Forte abraço, tamo junto! Fala pessoal do IndyCast, tudo bem? 100 programas, hein? 100 programas de muita conversa, muita entrevista, muitas revelações, muito papo curioso para quem é apaixonado e para quem quer se apaixonar pela Fórmula Indy. Parabéns pelo trabalho de vocês. Eu sei o quanto é difícil levar um programa assim na base da paixão por tanto tempo, mas também tenho certeza que a paixão de vocês não tem hora para acabar e que esse programa vai muito longe. Parabéns! Me chamem para a próxima. Até mais! Quero dar os parabéns ao programa IndyCast, que vai comemorar o seu programa de número 100, que sempre foi feito com muito profissionalismo. Espero estar aqui para poder dar os mesmos parabéns quando completar o de número 200. Vamos em frente! Alô pessoal do IndyCast Brasil, queria dar os parabéns para vocês aí pelo 100º programa. Realmente é uma marca muito legal, e parabenizar vocês por esse trabalho tão legal que vocês fazem, cobrindo essa categoria, que é uma das maiores categorias do mundo, uma categoria que já teve diversos brasileiros, que começou lá com Emerson Fittipaldi, e depois veio toda uma geração de brasileiros, continua lá, e vocês aí firme e forte. Desejo muito sucesso, parabéns, que sejam os primeiros 100 de muitos. E eu fiquei muito feliz também de ter participado de um podcast aí com vocês. Então é só isso. Parabéns, sucesso e bola para frente. Olá, meus amigos do IndyCast Brasil. Fabião, meu amigo Everton, Playmobil, meu xará, todo mundo que contribui para esse programa número 100. McLaren, remete a Indianápolis, Indy 500, automobilismo. IndyCast, parabéns aí pelo programa número 100, muita resenha, muito conteúdo, muita informação e muita alegria vinda de vocês. Obrigado aí pelos convites, pela participação aí que eu tive em alguns episódios com vocês, tamo junto. Mais 100zinho, né? Vamos lá, um abraço a todos. Parabéns IndyCast Brasil pelas 100 apresentações, tem que comemorar sempre, 100, 200, 300, para isso eu torço. Eu estou nesse ramo, fazendo conteúdo de automobilismo, motociclismo, desde 1985. E eu sei que fazer imagens, fazer esse trabalho é difícil. Veio a internet, o mercado cresceu bastante, tem os especializados e tem os competentes. Parabéns, IndyCast Brasil! Oi, pessoal! Passando por aqui para dar os parabéns para o IndyCast Brasil, que está concluindo aí 100 programas, sempre dedicados à Fórmula Indy, trazendo informações, atualizando os brasileiros apaixonados pela Indy e também, de vez em quando, atualizando memórias, né? Trazendo grandes histórias. Parabéns, 100 programas não é pouco, hein? E olha, continuo ligado em vocês. Tudo de bom! Galera do IndyCast, parabéns pelos 100 programas, conteúdo super legal, super técnico específico, qualificado sobre a IndyCar. Eu acho
especialmente aí quando tem bate-papo com o Paul Page, com os autores de livros aí como Jade Girls, com o PJ Jones, uma série de coisas aí que eu acho sensacional, que eu acho que é conteúdo para gringo assistir, inclusive. Então, parabéns, sigam em frente, obrigado pela companhia nas transmissões da Indy aqui no Brasil, e vambora, mais 100 programas aí de pé no fundo, como foi até aqui. Um abraço. Bom dia, it's your friend Oreo. Just here to say obrigado to my Brazilian friends and their crazy passion for IndyCar racing. Man, it reminds me of myself when I was a teenager 40 years ago, how much enthusiasm they have for the sport. It's not what it was in those days, but it's still unique and special. And as I was reminded standing trackside at Long Beach a week or so ago, there's not a whole lot that compares to it. So I'm glad these guys have the passion for it. They're out there sharing their love for it. And they've always got awesome guests on, whether it's people of Brazilian descent or folks like Paul Page or Mario Andretti or an amazing list of guests. So keep up your support for these guys. And again, obrigado. Hi, this is Mario Dominguez, and I want to congratulate my good friends at IndyCast Brazil for their 100th episode of promoting IndyCar all around the world, especially to my great friend Fabio. Congratulations, you guys are awesome, and I'm very proud of to have been part of your great success. Keep it up, and I will see you soon. Tudo bom, galera? Passando aqui para parabenizar o Fábio e todo o pessoal do IndyCast Brasil pelo 100º programa. É um prazer acompanhar vocês, é um prazer participar, né, aí com vocês do IndyCast Brasil. É sempre uma oportunidade maravilhosa a gente poder relembrar essas épocas aí de corrida, encontrar velhos amigos, relembrar as histórias, enfim. Meus parabéns, que venham mais 100 aí pela frente e que eu possa continuar participando aí e dividindo aí com os fãs da Indy no Brasil e todos os amigos aí esses momentos tão bacanas, tá bom? Parabéns, galera, 100 programas, que venham mais 100. Um abraço. Hello, IndyCar fans all over the world. This is Robbie Graf. I'm here to celebrate a milestone with IndyCast Brazil, the best IndyCar interview show on the web. They recently just broadcasted their 100th episode, and I'm excited for them, and I'm grateful to share this news with the community that benefits from their passion for the greatest racing series in the world. Congratulations to Fabio and his team, and I look forward to seeing you soon on IndyCast Brazil. Fala, pessoal da IndyCast Brasil. 100 programas, hein? Isso é um mérito. A gente sabe quanto é difícil no automobilismo no Brasil, a gente que trabalha com isso, sobreviver. Então, queria dar meus parabéns para vocês, por tudo que vocês fazem pelo nosso esporte, por tudo que vocês trazem para a gente de informação. E espero que esses sejam os primeiros 100 de mais outros 10 vezes 100. Tá bem? Um abraço grande para vocês. Pessoal, Afonsinho já foi aqui, passando para desejar parabéns pelo 100º episódio do IndyCast Brasil. Que seja a primeira centena de várias. Um grande abraço. Olá a todos, meus amigos de IndyCast Brasil Show. Sou seu amigo Michel Jordan, piloto de Champ Car e IndyCar, de Fórmula Kart. Y mando un fuerte abrazo y con mucha ilusión de ver los próximos 100 episodios. Un abrazo. Queridos amigos, parabéns. Está aquí, ó. Vamos comemorar 100 programas. Que maravilha. Imagino que vocês já passaram, imagino a dureza que tem sido, mas sabem que tem sido sempre excelentes programas. Fábio Mota, muitos meus parabéns para você, Gildo Pires, Everton Kuppel, Douglas Cardoso, toda a turma de vocês que está aí sempre fazendo um programa, dando grandes informações, principalmente da categoria que nós amamos, da IndyCar. Vocês têm sempre as últimas novidades e isso é muito importante.
Continuem assim, continuem fazendo seus programas. Eu sei que a batalha é dura e longa, mas vocês vão chegar lá, vão ter mais, cada vez mais audiência, mais gente acompanhando, e eu estarei sempre junto com vocês. Deixo aqui meu fortíssimo abraço, parabéns, boa sorte e continuem assim. Tudo de bom, pessoal! Olá, Fábio, parabéns por essa 100ª edição do IndieCast. Quem diria, quando você começou, que você chegaria com tanto sucesso em 100 edições e já se preparando para 200, 300, a caminho das 500, que pelo menos 500 edições tem que ter. Parabéns e muito obrigado por tudo que você tem feito para a Fórmula Indy no Brasil e para todos que gostam da categoria. Um grande abraço. Pois é, pessoal, chegamos no programa 100, e eu poderia dizer mil coisas aqui, mas vou falar de uma forma muito objetiva. Muito obrigado. Muito obrigado pela audiência, pelo apoio, por palavras, por incentivos, por dicas, por feedbacks. Muito obrigado pelo apoio, pela amizade, pela paciência conosco. Eu sei que a gente não é fácil. Obrigado demais, eu agradeço muito a Deus pela oportunidade que o automobilismo me deu de conhecer pessoas incríveis. Essas que vocês viram aí, outros que não gravaram vídeo, mas mandaram mensagens para mim. Eu sou muito grato por tudo isso. Que vocês estejam com a gente em todos os outros programas. Vem muito mais coisas aí. Um abraço, fiquem com Deus. You read your mind.